Fala aí galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E galera, é o seguinte, finalmente eu trago pra vocês a nossa gameplay do início de Days Gone. Lembrando que o jogo será lançado agora dia 26 de abril, exclusivo para PlayStation 4. O jogo conta com legendas e dublagem em português do Brasil. Vale dizer, caras, que eu estou bastante ansioso em trazer esse game pra vocês. Pra quem acompanha o canal sabe que particularmente eu gosto muito de jogos com a temática de mundo pós apocalíptico, em especial envolvendo zumbis, não que sejam exatamente zumbis aqui, mas são criaturas similares. Eu tô bem curioso para jogar esse game. Inclusive quero agradecer a equipe de Sony PlayStation Brasil por terem me fornecido uma chave de acesso antecipado ao game. Muitíssimo obrigado. E eu quero dizer para vocês, galera do canal, que terá a série completa em vídeos do game aqui para vocês. Inclusive, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo aqui, provavelmente a nossa série já estará toda gravada e sairá em episódios frequentes aqui no canal. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreve, ativa o sininho, já deixa o seu like e simbora lá, rapaziada. Novo jogo e bora iniciar o modo normal. E entrou um carregamento aqui. Eu vou deixar esse primeiro carregamento, como de costume. E o que é aquilo ali? Um anel? Isso aqui me lembra os carregamentos do Uncharted e do The Last of Us, aqueles carregamentozinhos no canto. Vale dizer que o jogo foi desenvolvido pela Bend Studio e tá sendo distribuído pela Sony. Beleza? Então vamos lá, cara. Estou bem ansioso, galera. Estou bem ansioso. Eu tava esperando bastante esse jogo. Eu já trouxe alguns vídeos de prévia aqui no canal anteriormente, comentando sobre ele. E agora, finalmente, colocaremos as mãos para jogar de fato o jogo. Vamos lá, pedra, papel e tesoura, vai. Joguem. Pô! Zico. Ela tá com febre. A faca deve ter perfurado o rim, sei lá. Ela tá com infecção. Como tá, irmãzinha? Eu fui idiota. Eu era uma criancinha, uma porra de uma criança. Com uma bela de uma faca. Aí, ajuda aqui. Qual é? É merda! Mais uma galera. Não vamos chegar aqui quando eles passarem. Temos que ir pro telhado chamar um desses helicópteros. Beleza. Eita. Ei, precisamos de ajuda. Ela tá ferida. Qual é o problema dela? Ela não foi. Veja lá o que tá rolando lá fora. Ela foi esfaqueada. Não posso levar mais. Ah, ok, escuta, o Brian. Se ela não for para um hospital, vai acabar morrendo. Não tem mais hospitais. Qual é? Não tem hospitais? Vocês têm médicos, triagem, unidade médica? Olha só, eu só sou um residente, ok? Eu fui voluntário, eu nem devia estar aqui. Brian. Ok. Merda. Só tem espaço pra dois de vocês, ok? Dois. Como assim espaço só pra Estamos dois de nós? Estamos com sobrepeso, ok? Eu só posso levar dois! Dois! Ok. Vai, ajuda aqui, vai. Vamos, docinho. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Peguei. Eu já volto. Ok, Boozer. Vamos, temos que entrar no... Entrar no helicóptero. Ouvi o que ele disse. Cabem só duas pessoas no helicóptero. Vai. Vai com ela. Eu vou ficar bem. Eita. Eu já passei por merdas piores que essa. Beleza. É, passou. Pra onde vocês vão? Ok. Pra onde? Onde? Campo de refugiados, a oeste de Tearfinger Jack. Não. O Boozer não vai sobreviver sem mim. Eu quero isso de volta. Você vem? Não. Rapaz, o negócio começou tenso, hein? Jake! Ei,
Days Gone. Caraca, mano, o cara deixou a mulher, né, pra tentar salvar ela e ficou com o Vin Diesel tatuado. Vamos lá, começou bem tenso, lembrando que essa pandemia louca, ela aconteceu por enquanto sem motivos aparentes, né? Até o momento a gente não sabe por que aconteceu, provavelmente, espero que o jogo explique de onde veio, mas parece que a gente pegou a coisa meio que estourando ali, né? Começou a loucura, ela foi ferida, e vamos ver o que vai rolar. Eu vou deixar esses carregamentos, tá, galera? Eu não vou cortar, não. A não ser que eles passem a ser muito frequentes. 2 anos depois. Me amarro nessas florestas de pinheiro assim, mano. Todos os freakers mortos. Caraca, motocão. Ele escapou. Não pode estar longe. Espera aí, cara. Desliga o motor. Eita, ela tá viva. Álvares. Álvares, e aí? Álvares, o que rolou aqui? Quer dizer, quem fez isso? Foram os Reapers? O Leon fez isso. Caraca, mano, a mulher tá toda inchada. Puta merda, Leon. Caraca, maluco. Tô no controle. Tô no controle, galera. Persiga Leon. Vamos lá. Pressione X pra usar o nitro. Lembrando que é o meu primeiro contato com o game, então eu tenho que ir aprendendo aos... Opa, que isso, cara? Ele tem munição. Nem fudendo, ele não deve ter muito. Caraca, velho. Vamos lá, eu não consigo atirar, aparentemente. Só tô perseguindo. Uou! Vamos lá. Eita caramba! Vamos com calma aí. A moto parece ter um controle bem... bem de boa. Que isso? Mapa mais objetivos. Deslize para a direita ou pressione R1 para ver o mapa. Selecione os objetivos disponíveis e acompanhe as atividades concluídas. Menu de habilidades. Deslize para baixo ou pressione R1 para ver as habilidades. Categorias para melhorias incluem armas brancas, armas de fogo, sobrevivência. Inventário, deslizar para a esquerda o R1, itens criados, componentes de receitas. E para cima, menu das histórias. Deslize para cima ou pressione R1 para ver histórias. Veja as histórias ativas, o progresso das histórias, troféus e colecionáveis. Ah, cara, interessante. Ó, o menu você usa pelo touchpad aqui. Legal. Tá, vamos continuar perseguindo o Leon. Daqui a pouco a gente dá uma olhada mais a fundo nos menus. O cara tá atirando. Seu filho da puta! Acertou ele. Aê, peraí, calma. Ele deitou a moto. O nitro recarrega de tempos em tempos. Engraçado que a moto é uma mistura de uma Big Trail com uma Custom, né? Ela é tipo, ela tem um chassi um pouco parecido com uma Custom e a aparência de uma Big Trail. Interessante. Me dá cobertura. Tô logo atrás de você.
Ele foi pra lá. Vamos lá. Rastreamento. Pressione o R3 para ativar a visão de sobrevivência, que revela pistas e outras informações sobre os arredores. Ok. Vamos lá, R3. Onde ele tá indo? As pegadas do cara aqui. Só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado. Sobre ele ter negociado com o Copeland. Não, faz tempo que o Leon repassa as paradas pro Copeland. Agora a casa caiu. O visual do jogo tá bem maneiro. Pelo menos a princípio aqui. Peraí, calma. Rastreando pistas. Ao utilizar a visão de sobrevivência, seu controle sem fio do DualShock 4 vibrará quando sua câmera estiver virada para uma pista. Dependendo da distância da pista, as vibrações serão maiores ou menores. Caralho. Ah, entendi, ó. Tô vendo uma lupinha ali. Quando eu boto virado pra lupinha, o controle treme todo. Cara, maneiro esse chão. Pera, aqui. Por aqui. Os rastros são recentes. Eu não consigo mirar a arma, eu não consigo fazer nada por enquanto, gente. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava pra caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Ah, aparecem umas bolinhas no minimapa ali, ó. Opa, que isso? Merda. Vamos. Correu. Nossa, eu tomei um susto com o cara. Tudo bem contigo, irmão? Sim. Foi de raspão. O filho da puta não sabe mirar. Filho da puta. Eu tô bem, Boozer. Caraca, achei irado. Ele tá descendo na direção das quedas. Ele tá perdendo muito sangue. Não vai chegar longe, vamos. O visual do chão, mano. Eita. Tem visto o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. Aí eu não ia usar uma bala, não com ela. Espera um pouco. Cadê a parada, Leon? Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon, eu acho que você tem um problema, olha só. Eles estão farejando o teu sangue, lá de baixo. Como você acha que é, hein? Ser despedaçado, comido vivo. Acho que ele vai descobrir. No teu rabo. Tchauzinho, Leon. Não, espera. Tá bom. Não. Tá bem aqui. Pode pegar. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse... Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo! Seu mentiroso do caralho! Anda logo. Ixi! YouTube vai curtir, hein? É o que eu preciso para minha recompensa. Você fez a coisa certa, irmão. Não podemos deixar ninguém pros frenéticos. Nem mesmo um bosta igual o frenéticos. Ah, eles chamam os freakers aqui de frenéticos? Estranho nome, hein? Acho que vai ser difícil me acostumar a chamar eles de frenéticos. Os clickers do The Last of Us eu consegui me acostumar a chamar de clicadores, mas... Aí, espera aí. Eu quero vasculhar esse acampamento. Vou ver se eu acho alguma coisa pra resolver esse machucado. Segure o quadrado pra pegar um item. Opa. Você vai ser útil.
Um, encontre mais materiais. Mais um aqui. É, L1 para a roda de sobrevivência. Mova para expandir a categoria medicinal e selecione curativo. Medicinal. Curativo. Segure R1 para criar um curativo. Agora eu só preciso juntar tudo e isso. Para curar na roda de sobrevivência, escolha curativos e pressione R2. Pronto, isso deve resolver. Acho que não vou perder o meu braço tão cedo. Interessante, a gente tem uma arma aqui, mas tá bloqueada, ó. Tá, aqui a roda de itens. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui na área. É... correr consome energia. Ah, a gente tem uma estamina ali, agora que eu vi. Uma barrinha azul no canto inferior esquerdo ali. Aparentemente não tem mais nada. Vamos lá, começou a chover. Achei que a gente ia caçar hoje à noite, levar algumas recompensas pra Tucker. Não, se o céu estiver desabando. Não, a gente precisa dos créditos do acampamento e de suprimentos. Tá bom, ok. Mas não quero passar a noite inteira acordado. Eu quero ver o que, que os botões... Jesus, precisa entrar em forma. Queria ver o que, que os outros botões fazem, mas ainda não deu pra testar. Eu vou ver se tem alguma coisa aproveitável na moto do Leão. Não, que merda. O quê? Filho de uma puta. Eu acho que é a mangueira de combustível, se você é, não se é a bomba de combustível. O Leão atirou na bomba de combustível. Dá pra tirar da moto do Leão? Ela já era. Olha, vamos voltar pra montanha, O'Leary. A gente sai de manhã, acha umas peças e busca sua moto. Não, eu tive uma ideia melhor. Por que não fazemos isso enquanto estamos aqui? Aqui? O Crazy Willy não é longe daqui. A gente vai pra lá. Tá pensando no quê? A gente ia sair pra caçar hoje à noite. O Crazy Willy é uma opção tão boa quanto qualquer outra. Beleza, ok. Botou um rematinho na moto ali. Aê, o que foi que o Leão te deu? Algum tipo de mapa? Quando a gente recuperar a minha moto, vamos até o cemitério dar uma olhada. Beleza, ok. É, eu sou motociclista, galera, na vida real. Então, amanhã a gente pega os remédios, interessante entrega eles ver pra isso Tucker aqui. E recebe a recompensa pelo Leão. Aí que tal a gente rodar pro norte? Você acha que essa merda vai mudar no norte? Não importa, eu acho que seria bom pra gente se mandar daqui. Esse tipo de moto, por exemplo, pra andar nesse terreno ali, tem que ter muito braço, velho. Tem alguma coisa bloqueando a estrada. Cuidado. Eu vi um esquema igual a esse uns dias atrás. Um bando de Reapers bloqueou a estrada com uma caminhonete. Vai, ajuda a empurrar. Bem The Walking Dead isso aqui, né? Empurrar veículos. Alguns veículos podem ser movidos para abrir ou bloquear caminhos. Interessante isso, hein? Você conter uma horda de Pronto. Freaker? Sim. Empurra! Tem um bicho morto ali dentro. Ô, caramba! Que isso? Agora pegamos eles! É, R2 para executar um ataque corpo a corpo. Eita, que isso? Moça, velho, meteu a faca. É, para trocar o alvo, segure L na direção de um inimigo, pressione R2. Escolha uma direção com L e R1 para rolar. Estamos em um clássico momento tutorial. Caraca, velho. Vamos. Estamos quase lá. Caraca, mano. Brutal o negócio, hein? Dá pra vasculhar o corpo, não? Não. Ok.
Quem é motociclista odeia andar de garupa, velho. Eu, particularmente, odeio andar de garupa. Caraca, o troço brutal, viu? Na hora que ele meteu a facada na barriga do cara lá. Ah, estamos chegando no antigo ponto de controle da Nero. Estamos quase lá. Entramos em um túnel. Uma coisa interessante sobre os Freakers é que eles se escondem durante o dia. Isso? Empresta sua escopeta, eu vou na frente. Eles se escondem durante o dia. Assim, você vê Freakers durante o dia, pelo que eu tava lendo sobre. Parece que o ponto de controle gerou um belo engarrafamento. Pois é, e não serviu pra nada. Caralho, eu preferiria ter sido enterrado com os desbravadores. Pois é. Merda, olha só pra eles. Um bando de idiotas, todos eles. O que estavam pensando? Aí, seu guarda, podemos ficar sentados aqui esperando até a horda chegar e matar todo mundo? Que jeito terrível de morrer preso num buraco desses. Tá. Vamos lá. Caraca, o túnel tá... Ele tá vindo atrás? Tá, ele tá vindo lentamente atrás. Ó, tem um carro aqui bloqueando uma entrada ali, mas acho que não dá pra... Será que a gente mexe nos porta-mala? Aí, como eu tava falando, os Freakers, as grandes hordas se escondem em cavernas, em túneis e coisas desse gênero. Então, bate um medinho de andar num lugar desse aqui, hein? E esse cheiro? Ah, meu Deus. Ali. Vai, anda logo. Peraí, quantos molotovs ainda tem aqui atrás? Fazemos isso na volta, deixa aí. Claro. Deixar aqui uma ova. Filho da puta, tá torcendo pra ter gente em casa. Eita. Acho que seu desejo foi atendido. Olha só! Chegou os meninão. Dick! Aê, Dick! Cara, cara! Eu acho que ele tá morto. Você vai quebrar a minha escopeta. Tá. Ok. Deacon tá meio revoltado com os Freakers. Beleza. Você vai subir lá de novo. Como assim? Carregar. A porra do campo de refugiados. Você só fica desse jeito quando tá pensando em ir lá. De qual jeito? Não é culpa sua ela ter morrido. Deixa pra lá. Se tivesse entrado no helicóptero com a Sarah, a única diferença é que você ia morrer também. Olha, esquece esse assunto. Ele tava com uma lanterna. Calma aí, deixa eu ver os comandos aqui. Aqui troca de arma. Aqui é medicina. Faca, escopeta, pistola. Deixa eu ver aqui, pera aí. Aqui a gente rola, mas não dá pra rolar agora. Aqui a gente dá porrada. Ah, legal, ó. Calma aí, aqui você usa o menu. Tem um binóculo. Ah, direção pra baixo, a lanterna. Beleza. Vamos lá, vamos seguindo. Opa! Toma, Freaker. Ok, mais recompensas. Será que dá pra gente desligar esse alarme lazarento? Que com certeza... É um belo atrativo pra eles. Já cansei de te ouvir. Foi. Caraca, mano, olha esse lugar, velho. Ambientação. Uma moto não vai passar por aqui. Tenta aquele túnel de acesso. Vê se dá pra abrir caminho pelo outro lado. Calma. Ah, fica com o farol apontado pra lá. Eu achei um porta-malas aqui. Ok.
Opa. Tá, ele falou pra gente passar por aqui. Temos uns itenzinhos aqui, beleza. Deixa eu ver se dá pra gente fazer mais um item de cura. Dá, dá pra fazer mais um. Tô com 43%, acho que eu vou usar, hein. Acho que eu vou usar um, hein. Um rastro, um belíssimo rastro de sangue, que maravilha. Uma belíssima porta. Ô, cacete! Caramba, merda! Caraca, tinha um freakerzinho aqui, safado, mano. Ai, usar não. Criar. Pô, tô escutando eles, hein. Vamos lá, abrimos mais um caminho aqui. Ah, não. Caralho. Oh, caramba. Eu não planejei isso, caralho. Essa 12 aqui é o bicho, hein. Finalmente. Fica de olho no minimapa ali, ó. Que quando os freakers estão chegando, fica meio vermelho em volta, ó. Cala a boca, Jesus. Pronto, desativamos o bagulho chato, velho. Pelo amor da cachorrinha. Temos a pistola também. Eita caramba, tem um monte, velho. Toma-te. Ih, rapaz, o bicho é forte, hein. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Vamos explorar o cenário, né? Tentar pegar o máximo de itens possível. Até porque o jogo tem sistema de crafting, né? De criação. Então é importante que a gente utilize... Opa, que isso, caçamba? Tem um cara morto... Nossa, velho. Tem um cara morto aqui, mano. É importante que a gente dê uma explorada no cenário. Mais um carro de polícia. Aí, ó, dá pra abrir os porta-malas. Beleza. Pelo menos dos carros de polícia. Dá pra usar isso aqui. Munição. Show. Ah, os freakers também deixam um treco também, ó. Orelha. Ih, ele pega a orelha do bicho. Mais um porta-mala? Eita. Porta-mala não. É, o porta-mala, no caso. Eu falei porta-luva em algum momento, gente? Posso ter falado porta-luva, né? Porta-luva é ali dentro, bicho. Porta-mala. Se eu falei porta-luva, me perdoe. Mais um ninho. É, senti o cheiro. Quantos molotovs você ainda tem? Oh, você acabou de usar o último. Tem umas paradas pra fazer mais? Isso, isso. Queime o ninho de frenéticos. Que jeito terrível de morrer. Tá aqui. Ah, a gente vai pegar na bolsa ali. É, L1 pra abrir a roda de sobrevivência. Vai levar só um segundo. Use R pra expandir a categoria de arremessáveis e selecione o molotov. Tem uma granadinha aqui. Fabricar. Isso vai resolver. Tá, já tá na mão. Mas como é que eu seleciono? Tá, é por aqui que seleciona. Vamos lá. Esses freakers têm esses ninhos espalhados. Então a gente tem que ir destruindo. Aí, qual é? Vamos lá. Tá bom, me dá um segundo. Só que sempre saem os de dentro. Eu tava pensando no que você disse sobre rodar pro norte. Só dizendo, você precisa sair daqui, esvaziar a cabeça, sabe? De manhã, vamos entregar as recompensas e cair na estrada. Pode crer, irmão. Agora eu curti. Ah, só pra dizer, as legendas não tem como aumentar o tamanho, tá? E pra quem se pergunta por que eu boto legendas em jogo em português, porque tem pessoa que é deficiente auditiva. Merda. Tá cheio deles aqui. Eita, caramba.
Eita, cacete, olha o ninho. Caraca, eles estão comendo uns aos outros, mano. Caraca, velho. Merda, vamos precisar de mais munição. Caraca, tá pensando velho. Em quê? E com certeza é uma péssima ideia. Você passa de moto. Atrai o máximo deles que você puder. Eu vou dar a volta pelos fundos e descer o morro e achar a garagem. Caraca. Então você me dá um tempo pra achar a peça que eu preciso. Volta e saímos daqui. Depois que eu matar alguns desgraçados. Deus me livre, você tá querendo se matar. Como eu disse, hoje não. Vamos lá, seus putos fedidos! Caraca, o cara meteu louco mesmo, velho. É isso aí! Olha eu aqui, seus filhos da puta! Olha o Bill aqui! Beleza. Tá, a gente agacha. É, acha a oficina do Crazy Willis. Calma aí, deixa eu apagar essa lanterna aqui. Calma aí. Ah! Binóculo. Deixa eu dar uma olhada. Não, não é esse botão zoom, é esse aqui. Tem uns ali, tem mais uns aqui. Uma coisa interessante a respeito dos Freakers. Eu sei dessa coisa do ninho e tudo mais, porque pouco antes do jogo ter sido falado nas últimas semanas, eles falaram sobre os Freakers, como que funciona. É o seguinte, eles vivem uma espécie de sociedade, né? Cada grupo de Freakers vive uma espécie de sociedade em que eles têm que comer, eles têm que beber água, eles têm que dormir. Eles são criaturas que não ficam vagando simplesmente por aí. Eles têm uma espécie de sociedade. E são 40 grandes hordas de Freakers espalhadas por todo o mapa e cada uma tem as suas singularidades. Então, a maior das hordas, se eu não me engano, pelo que o cara falou, o produtor, tem mais de 500 Freakers. Eita caramba. Sobe daqui, seus merdinhas. Então, assim, uma peculiaridade a respeito dessas criaturas é isso. Eles vivem uma espécie de sociedade. Eles dormem, eles comem, por exemplo. Tá, vou seguir a setinha amarela ali no minimapa. Arbustos oferece cobertura para furtividade. Se não tiver sido visto, fica agachado com... E pressione... Tá, beleza. Pedras de distração? Pera aí. Ah, será que dá pra gente pegar no stealth aqui? Deixa eu ver. Boa. Pega no stealth. Tá comendo um cara aqui, ó. Caraca, mano. Tá, vamos seguindo aqui. Tem mais um carro de polícia, mano. E tem um ninho ali, ó. Acho que eu não vou queimar esse ninho agora. Opa. Acho que eu não vou queimar esse ninho agora, hein. Vamos seguindo o objetivo. Cara, eu não queria que aqueles ali me vissem, não, hein. Vai rápido, rápido, rápido. Ai, meu Deus. Vai pro mato, filho. Tá, o mato esconde a gente. Um treco aqui. Ah! Ele se esconde, velho. A Ashley aí, ó. Se fosse a Ashley, só mandava um hide. Tá, vamos catando aqui as paradas. Mano, bem tenso, hein. Não parece que tem uma quantidade muito grande aqui fora, não. Eu tô até com com 13 munições ali. Opa, um porrete. Deixa eu ver. Pressione R2 para executar ataque corpo a corpo. Beleza. Uma geladeira. Esterilizante. Deixa eu ver se dá pra gente fazer mais kit médico aqui. Não dá. Deixa eu ver se dá pra gente fazer molotov. Também não dá. Não posso esquecer de usar a visão uma vez ou outra também, né? Ainda tô me acostumando, gente. É primeiro contato com o jogo, vocês sabem que a gente fica meio perdido. É natural. Ai, meu Deus. Que isso? Uma planta. Fedegosa. Tem mais um camarada aqui. Bala. Ainda não. Tenho que dar um jeito de entrar na oficina do Willy. Deve ter uma bomba de combustível lá.
Aê, anda logo. Eu passei por um daqueles... como é que chama? A parada que os Reapers constroem. Siglos. É, quer dizer que eles estão aqui em algum lugar. Opa, troquei meu... não. Peguei um pedaço de pau. Aí você tem ali a durabilidade. Ah, é igual a tábua aí, o meu beisebol. Ok, então. Que isso? Gasolina. Notas de gasolina podem ser usadas para abastecer a moto e geradores. Ih, não consegui ler. Enquanto segura a lata de combustível, R2 para jogá-la. Só que ele não guarda no inventário, né, mano? Calma aí, joguei fora. Deixa eu abrir esse capô aqui. Silenciadores. Silencie suas armas instalando um silenciador. Escolha uma arma compatível na roda de sobre... Ah, isso é bom, hein? É um silenciador improvisado. Ele vai usar o filtro do carro ali. Ah, entendi. Ó, botei. Ah, maneiro, cara. Maneiro. O silenciador aqui eu acho que vai bem, hein? Vou falar pra vocês porque... se a gente chamar a atenção de vocês... esses capirotos aqui. Vou levar essa gasolina, velho. Negócio que... ficar levando esse treco na mão. Se bem que podia ter uma mochilinha, né? Alguma coisa assim. Baga do corvo. Tem uns galões explosivos aqui. Tá, o barato... opa, tem um bichinho aqui, tem um bichinho aqui. Ele é pequenininho, mano. É uma criança, velho. Caraca, é uma criança, velho. Máximo. Anda, anda. Sério mesmo que eu tô com item máximo? O que, que é isso? É o filtro? Pô, sério, é o mesmo. Poxa. Deve ter alguns upgrades, com certeza, que você pode carregar mais coisa. Kit médico. Merda. Obrigado. Preciso achar outra entrada. Talvez tenha uma entrada pelo telhado. Pior que o bichinho tá aqui, né? Meti a porrada, velho. É, isso mesmo. Caraca, é criança, mané. É criança? Eita, caramba. É criança, bicho. Ah, fazer o quê, né? Os moleques estão tudo encapirotados, velho. Tem que passar fogo mesmo. Um pátio de um buraco aqui no telhado. Mas antes, deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Não. O que é a lanterna mesmo? Opa, vem cá, moleque. Porrada em tu, porrada em tu. Willy's Gift Shop. Posso tirar o silenciador quando eu quiser? Deixa eu ver. Pode. Vou tirar porque... eu vi que ele tem uma porcentagem ali. Qual foi? Qual foi? Calma aí, deixa eu ver os menus aqui. Inventário. Ah, calma aí. Ah, que legal, ó. Tipo, se eu tiver aqui e botar pro lado no touchpad... ele já vai direto pra cá. Ó. Interessante. É... eu vou... eu acho que eu não vou acessar o mapa nessa primeira gameplay, caras. Porque eu tenho que ver o dia certo que eu posso postar esse vídeo pra vocês. E dentre as coisas que talvez eu não possa mostrar, dependendo do dia que for, é o mapa, tá? Então eu tenho que ver direitinho. Talvez eu não mostre nessa primeira gameplay. Mas vamos ver aqui. Suprimentos. Talvez eu mostre. Vamos ver. Armas, ok. Lanterna. Suprimentos. Tá,
Ok, isso aqui a gente vai entendendo melhor. Lembrando que eu vou trazer a série completa do jogo pra vocês, tá? Deve ter uma bomba de combustível por aqui. Tá, peguei o barato. Peguei. Caraca, tem um monte de item aqui, hein? Gostei, gostei. Mais um capô aqui. Opa! Parece que é aqui, senhores. Boozer, tá aí? Achei a peça, vou até a rodovia. Tick! Ah! Reapers! Reapers! Não, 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 não! Ah! Ah! Merda! Ih, rapaz. Reapers. Acho o Boozer. Boozman! Caralho. Tá. Cadê? Por onde eu saio aqui? Aguenta aí, Boozman. Tô chegando. Será que é pra ir sem moto mesmo? Ah, caralho, Boozman. Cadê você? Tô ouvindo eles. Ei, meu Deus. Essas tatuas são símbolos mortos de um homem morto. Símbolos mortos dos perdidos. Larga! Seus filhos da puta! Motoqueiro, você deve ser rebaixado, motoqueiro, pois está perdido e somos os encontrados. Assine o caminho a ele, irmão. Caminho. Nós vamos mostrar a você. Não é um dos encontrados. Você é o perdido. O caminho. Rebaixado. Rebaixado. Que isso? Rebaixado. O caminho. O caminho. Caraca, mano. Esses são os Reapers, gente, não são os Freakers, né? Os Freakers são criaturas, né? Bichos, são pessoas que se tornaram aquelas criaturas. Isso aqui é uma espécie de seita. Vamos lá, cobertura. Você pode usar a cobertura agachando-se perto dela. Pressione bola pra agachar, ok. Ah, Reapers, filho da puta. Troca de ombro. Ao mirar, pressione X pra trocar de ombro. Caraca! De merda, pode vir! Ele é forte, mano. Esses filhos da puta, eu vou matar todos, todos esses putos! Caraca, o braço do cara. Eu te ajudo a levantar. Não, eu consigo. Não, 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 você... Vamos lá, levanta. Maldito Swift. Parecia que tava esperando por mim, caralho. Meu Deus do céu. Eu não vi nada, e aí? Estavam em cima de mim. Okay. Corre, mano. Meu braço. Não olha pra isso. A porra do meu braço. Sério, não olha pra isso. Meu Deus! Não olha pra isso. Sobe na moto. Caraca, mano. Os caras queimaram com maçarico, velho. Corre, mano. Vai, corre. Vai. Malditos Reapers! Caraca, tinha uma horda enorme ali, hein. Mano, tinha uma horda enorme. Caraca, velho. É assim, todo... mundo pós-apocalíptico tem uns maníacos, né, velho? Mas isso aí eu não duvido que teria na vida real, não. Eu acho que se tivesse algum apocalipse zumbi ou alguma coisa do gênero, a primeira coisa que ia aparecer depois disso eram os malucos, né? Depois que o pessoal saqueasse tudo e que começasse a estabelecer ali os sobreviventes, certeza que ia aparecer um grupo de fanático maluco fazendo coisas meio bizarras. Principalmente se fosse nos Estados Unidos, né? Eu acho que lá o pessoal, sei lá, tem uma motivação maior pra esse tipo de coisa, porque eles têm mais, como é que eu vou dizer, eles têm mais vertentes de seitas e coisas desse gênero, sei lá, acho que apareceu uns doidos aí. Igual quando tem tipo assim, ah, sei lá, apareceu um objeto não identificado em tal lugar, os caras já vão pro alto do prédio pra se matar, tá ligado? Achei que não íamos chegar. E aí, por que não espera aqui fora enquanto eu vejo se a área tá limpa? Nem fudendo. Tem uma cama me chamando. Beleza. Basicamente como deixamos.
Jura? Não tem muita coisa pra roubar. Deixa eu me encostar aqui. Ah, graças a Deus. Eu vou sair buscar minha moto e arranjar algo pro seu braço. Você vai ficar bem? Pois é. Beleza. Tá. Eu vou até aquele posto avançado da Nero. Devem ter curativos limpos ou analgésicos. Deixa a minha moto lá! Não. Não, não, não. Eu vou a pé enquanto ainda tem luz. Aí. Eu tenho um pouco de munição. No baú do lado da porta. Tá bom. Valeu. Aí. Não leva a minha escopeta. Ah. Tava gostando tanto dela, velho. Boozer. Beleza. Pega aqui. Valeu, irmão. Eu me sinto meio pelado sem ela. Tava tão apegada a ela já, velho. Armário de armas. Primária. Tem nada. Pistola tem a 9mm. Ah, dá pra equipar aqui. Ah, olha o Daryl agora aí, hein. Tá, equipei aqui. Tá, mas como é que eu boto ela? Será que não dá pra pôr aqui? Caixa. Munição, delícia. Bom saber que tem um lugar pra me reabastecer. E temos aqui um objetivo a 500 metros. Caraca, mano. Bonito pra caramba. Esse lugar aqui, sabe o que isso aqui tá me lembrando? Esse local? Alan Wake, cara. Olha só. Aquelas florestas de pinheiro que tinha assim no Alan Wake. Caralho, Boozer. Seu braço não vai ficar bem. Puta que pariu. Preciso achar alguma coisa pro braço dele. Ó, tem um porrete novo. Vamos pegar um porrete novo. Temos peças. A gente tá sem moto. Ih, caraca, a gente tá sem moto, velho. Agora que eu me liguei. Combustível. Tá, aqui é uma safe zone. Uma área segura. Deixa eu ver se dá pra eu fazer alguma coisa aqui. Não, só dá pra usar, dá pra fabricar molotov. Então vou fabricar aqui. Beleza. Cara, tem que vasculhar o cenário, não tem jeito. Tem que vasculhar, porque senão a gente... Ah, aqui, ó. Mira desvio. Dardos de besta, e é besta. É besta, na verdade, não besta. Porque você pode pesquisar. Mas tudo bem. Dardos de besta são afetados pela gravidade e desviarão para baixo no deslocamento até o... Ah, saquei, tipo, você atira, né? Ele tem aquela compensação. A besta e besta tá quase virando bolacha e biscoito, gente. Mas no caso da besta ou da besta, que eu não me importo em falar. Não posso pegar a moto dele. Não posso pegar a moto do Boozer. Preciso achar a minha antes que escureça. Ih, tem um cara ali. Mas que saco. Boozer, tá acordado? Tô, Dick. O que foi? Eu acabei de ver alguém andando na surdina, perto do esconderijo. Mas que saco. O que ele tá fazendo? Não faço ideia. Vou seguir o cara, ver se tem mais gente andando com ele. Desligo. As plantas aqui. Tem um cara fugindo aqui. Vamos seguir. Mas eu não me importo em falar besta ou besta, mas o correto é besta. Vocês podem pesquisar aí que vocês vão ver. Tem um cara morto aqui, não tem nada. E eu vou perder o outro cara porque eu fui ver esse cara morto aqui. Meu Deus. Curiosidade é fogo, hein? Energia esgotada. Ih, rapaz, ele cansa bem rápido, hein? Sinal de que... Pra fugir de uma horda... Ih, caraca, tem um cara ali. Limpe o acampamento dos saqueadores. Marcação furtiva. Altere o binóculo de som pra cima, pressione R2 para marcar inimigos. Marcar inimigos facilita seguir seus movimentos. Inimigos humanos marcados mostrarão seus níveis de atenção. Interessante, hein? A gente pode marcar aqui. Falou que tinha 6 malucos. Cadê os outros malucos?
Eu sabia. Aqueles vagabundos que a gente viu, eles estão intocados subindo a estrada. Um, dois, três, quatro. Não, faltam dois. É um lugar da hora, tipo uma torre de vigia com cerca. Tá, beleza. Só chegar e pegar. Parece. Vamos lá, vou tentar pegar eles no stealth. Eu acho que quando escurecer a gente devia ir lá matar os filhos da puta e ficar com o lugar. Tá aqui uma pedra. Vamos tentar se familiarizar aqui com os comandos do jogo. Munição delícia. Tem alguém aqui. Como é que tá? Peguei um. Peguei dois. Boa. Ah, agora dá pra lutear. Boa. Agora dá pra lutear. Opa! Melhor do que nada. Uma carabina zona aqui. Trocar rápido de arma. Troque com o triângulo pra trocar rapidamente para a arma primária. Segure pra trocar rapidamente para a arma especial. Boa. Pô, acho que eu vou botar o silenciador aqui, hein. Tem dois malucos aqui embaixo. O cara tá meio doidão ali, hein. O cara tá completamente noiado. Ó, o cara tá doidão. Já foram quantos aqui? Dois ou três que eu matei aqui? Acho que tem... Ah, ué, não eram seis? Deixa eu tentar vir por esse lado aqui, que eu acho que esse lado tá mais limpo. Porrete eu já tenho. Manda em pé. Não, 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 dica. Maluco. Ué, não era um 6, velho? Eu tô apertando o botão errado pra dar zoom. Eu tô apertando o botão da visão. Ah, não. Aquilo ali é Freaker, mano. Eu não tinha percebido pelo jeito de andar. Pô, virou de frente na hora, velho. Vamos ver se tem alguma coisa aqui nesse corpício. Uma tábua. Eu vi alguma coisa. Opa, o cara tá vindo. Cara, não sei se... Ai, meu Deus do céu. O que foi isso? Veio dali. Tá, ele não vai muito pra frente não, cara. Ai. Agacha. O ruim é que agora, aquela imundiça ali... Tá. Será que é pedra infinita? Eu nem vi, mano. Parece que é. Que? Tá, chamei a atenção do maluco pra lá. Tem alguma coisa aqui. Ele vai virar, quer ver só? Se liga. O que foi isso? Claro que ele ia virar, né, mano? Gostou desse golpe, hein? Caraca, o cara é bom na porrada, velho. Último. Devem ter seguido a gente até aqui. Seus filhos da puta. Fiquem longe da montanha, o Larry. Pô, fui pego Buzer, pelo último. Achei o acampamento. Só uns vagabundos querendo roubar a nossa casa. Era o que a gente tava conversando. Tá na hora de pensar em ir pro norte. Vamos dar um jeito no seu braço. Depois pensamos em pegar a estrada. Eu vou buscar minha moto. Desligo. Tá. Ali na frente. Deixa eu ver como é que eu tô aqui com as coisas. Molotov tá full. Ah, não dá mais pra eu criar? Será que é porque eu tô... Será que eu tô no máximo? Acho que pode ser que eu tô no máximo, hein? Mano, é interessante as mecânicas do jogo. É... Na verdade, usa mecânicas de vários jogos... Meio que juntas, né? Então a gente vê mecânicas aqui. E meu Deus. Calma aí que tá longe o negócio, hein? São 300 metros, mano. Vou tentar evitar aqueles bichos ali. Opa! Ai. Como é que rola mesmo? Aqui. Será que a pedra distrai eles também? Ai, caralho, chuva.
Tava... São os frenéticos. É essa merda de chuva. Por quê? Tá sempre chovendo. Ó, tô reparando ali, ó. Onde é que eu tô? Devo estar chegando perto. No canto inferior direito, tem um negocinho que mostra quando eu tô fazendo barulho. E tem um olhinho também, ó, que quando eu entro na moita, eu fico menos visível pros inimigos. Pô, pior que agora eu vou ter que passar ali, hein. A minha moto. Quase lá. Tá, tamo chegando. Ai! Só vi quando eu tava em cima, mano. Ah, merda. Anda, anda. Corre, corre. Caraca, mano. Achei muito forte, velho. Beleza, é isso aí. Caraca, tomara que tenha umas armas de melee melhor, porque, meu Deus. Tenho que chegar mais imagina perto. Imagina uma horda. Vamos, gatinha. Onde é que você tá? É aqui. Foi aqui que deixamos ela. Ih, a moto não tá. Ah, meu Deus. Minha moto sumiu. Caralho! Porra, Copeland! Aê! Você é do acampamento do Copeland! É a minha moto, droga! Aí, para! Espera, caralho! Ih, não atira, não. Eu não peguei sua moto, cara! Eu juro! Eu não vou te matar! Para de correr! Jesus Cristo! Você tem que falar com o Copeland! Eu não sei de nada! Aê! Eu só quero a minha moto! Eu não fiz nada! Ai, caralho! Beleza, agora eu vou te matar! Deixa eu usar um kit aqui. Boozer, você tá aí? Ô, Dick, achou sua moto? Não. Ah. O pessoal do Copeland chegou primeiro. Tô indo pro acampamento dele. Desligo. Olha só. Eu fui ligar a lanterna sem querer usar o kit. Dá pra usar o kit com o direcional. Só não sei pra que lado. Acho que é pra esquerda. Caraca, eu tô cansadaço, mano. Oh, o negócio aqui tá feio, hein? Ah, não marca não. Ah, será que eles são amigáveis? Pode ser amigável, né? Saint John, é você? Algum filho da puta roubou minha moto. Não sei nada sobre isso. Você precisa falar com o Manny. Ok. É pra lá que eu vou. Bom, são amigáveis. Ah, é tipo uma base aqui, ó. Recompensa. Mercador, mecânico. E aí, Manny? Hey, faz tempo que eu não te vejo. Ou ando ocupado demais. Só no trabalho, pra ter o que comer. É, vida de acampamento. É, vida de acampamento. Eu li num livro, Zen e a Arte de Consertar Motos. Já leu? Não, eu não tinha muito tempo pra ler naquela época. Saquei. Eu tinha uma oficina em Farwell. Fiz todos os mecânicos lerem. Ser um mecânico exige paz de espírito, dizia lá. Tente trabalhar de estômago vazio, ajuda muito. Manny, tô procurando uma moto. Ah, é? Peraí. Você não vai querer essa aí. Por que não? Essa aí desceu do caminhão. Digo, algum mané largou ela na merda, toda enferrujada. Tá bem rodada também. O idiota que rodou não sabia nada sobre motos. É mesmo? É, isso mesmo. Essa aí tá destruída. Tipo... A gente desmanchou ela. Não tinha nem bomba de combustível. Podíamos usar isso. Ah, cara, bomba de combustível? Tipo essa? Ah, ok. Tipo essa, Manny? Ok, cara. Quando eu disse idiota, eu tava falando dos idiotas que trouxeram a moto pra cá. Eles não amarraram direito
E ela ficou batendo lá atrás e depois... Dick, vamos conversar. Era a moto dele, mano. Era a moto dele. Parece que vocês tiveram uns problemas. Sofremos um ataque, ó. Os Reapers de novo. Já é a segunda vez que eles aparecem. Alguém disse que estão atrás de você e do Buzzi. Lá na merda o povo fala muita bobagem. O pessoal por aqui cuida uns dos outros. Mas se faltar comida por muitos dias... Bom, você sabe como é. O lago não tá aguentando. A gente pesca bastante truta. O lago enche com a neve derretida. Não sobrou ninguém para reabastecer os peixes. Uma hora ou outra vai acabar. Igual todo o resto. Eu vinha caçar por aqui com o meu velho. A gente construía esconderijos e colocava sal logo embaixo. Era só atirar. Tinha invernos que a carne era tanta que a gente não conseguia comer tudo. Eu não sabia que isso era legal, atrair cervos naquela época. Meu velho só tinha uma lei. A Constituição dos Estados Unidos. Ah, se ele pudesse ver a gente agora. América, a terra da liberdade. Isso é verdade. Encontrei o Leon outro dia. Ah, é? Ele ia me trazer um negócio. É mesmo? O povo aqui tá sofrendo muito, Dick. Ah, o Leon. A Tuck disse que ele se mandou, ninguém sabe dele. Caraca, o cara tem uma puta cicatriz. Assim. Se você achar os bagulhos dele, traga pra mim. Pra mim, Dick. Se fizer isso, bom, depois a gente conversa. A moto. E seu pessoal roubou, seu pessoal desmanchou. Resgatou, Dick. Resgatou. Beleza. Vou tentar lembrar disso. Aliás, belo chapéu. O quê? Não, esse aqui. Nunca encoste. Espera aí. O Leon usava um chapéu assim, não? Olha a culpa, eu juro por Deus. Não. Quer fazer negócio no meu acampamento? Então faça uns trabalhos pra mim. Culpe. Merda. Ok. Eu já tô aqui, o que tá rolando? Agora sim gostei. Tem uns vagabundos atrapalhando minhas remessas. Estão morando na torre de rádio a oeste da montanha O'Leary. É na tua área? Não é, não, mas... Eu cuido deles. É claro que cuida. Tá certo. Volte até Manny. Os caras têm uma puta de uma estrutura aqui, hein? Tudo bem protegido, a não ser pela água, né? Aqui eles têm um lado bem frágil aqui, aparentemente, ó. Mas ali é tudo murado, cercado aqui, ó. Ei, Dick, Dick. Espera aí. Eu só queria dizer que eu sinto muito. Eu não sabia, eu juro. Você faz ideia da quantidade de tempo que eu investi naquela moto? Era uma moto de vagabundo, Manny. Eu sei, eu sei. Eu vou te compensar, eu juro. Eu vou te montar uma nova. Você chama essa merda de moto? Eu sei, não é... Olha, eu vou ficar de olho. Procurar peças e eu vou te ajudar. Eu juro. Ok, como fica meu tanque de combustível, Manny, sabe? Aquele que a minha falecida esposa me deu, você também vai arranjar? Nossa, Dick, foi mal. O cara some da minha frente. Que treta, hein? Vagabundos na montanha, 4 mil de XP. Acampamento do Copeland. 1000 de confiança. 1000 de 5 mil. Missão concluída. Equipado para rodar, objetivo e o Buzz tá ok. Você que sabe, Manny. Nova missão. Novo ponto de habilidade. Escolha uma habilidade. Ah, posso botar direto pra baixo, né? Deixa eu ver. Posso botar direto pra baixo. Temos aqui, ó. Combate, corpo a corpo, longo alcance e sobrevivência. Dá uma olhada no básico aqui.
Mate inimigos menores após escapar com sucesso de um agarrão. Habilidade de consertar armas brancas. Isso aqui é interessante. Era a recuperação inicial de duração de um coquetel de energia. O resto tá bloqueado, ó. Tem um cadeadinho ali. Habilidade de ativar o foco enquanto mira uma arma de fogo. Ande e mire com arma de fogo com mais precisão. Habilidade de continuar um ataque corpo a corpo com ataque à distância para aumentar o dano. Sobrevivência. Aumenta o tempo em que os ícones são exibidos na visão de sobrevivência. As plantas são exibidas no minimap, isso aqui é bom. Oferece a chance de reaver alguns dardos. Ah, ih, rapaz, então tipo, você atirou a flecha da... Não dá pra pegar, não? Eita, caramba. Calma, eu gostei um do foco ali, hein. Ativar o foco enquanto mira. Vou botar esse aqui. Será que é tipo uma câmera lenta? Tiro focado. Ao mirar com L2, pressione R3 para ativar o foco. O tempo será desacelerado momentaneamente. Permitindo que você atire com mais precisão. A noção do foco pode ser aumentada com melhoria de habilidade e injetores da Nero. Que pode ser encontrado nos pontos de controle da Nero. Interessante. Galera, é o seguinte. Estamos aí com um pouquinho mais de uma hora de vídeo. Acho que deu pra gente pegar aí o início do game, bem interessante. Continuaremos exatamente a partir desse ponto. Aí eu vou mexer nessas lojinhas aqui. A gente vai continuar a história do game. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por vocês terem assistido. E não se esqueçam, rapaziada, de se inscrever no canal. Você que ainda não é inscrito, ativa aí o sininho de notificações. E lembrando que vai sair muito vídeo desse jogo todos os dias a partir de agora. Então não esquece de passar aqui no canal. Não dependa só das notificações do YouTube. Passa aqui no canal que vai ter vídeo todo dia. E eu preferi fazer a série em vídeo pra vocês, para que vocês possam ter uma experiência mais atenta em relação à história e tudo mais, né? Porque em live fica aquela coisa e fala com o chat e tapapá e acaba tirando um pouco o foco da gameplay. Por isso que eu resolvi fazer série em vídeo para vocês. Beleza, rapaziada? É isso aí. Até a próxima. Valeu!